Olá, meu amigo, olá, minha amiga. Estamos iniciando mais um programa Tempero e desta vez na casa de um amigo. Prefeito, muito bom o senhor me receber na sua casa, dentro da sua simplicidade, mas principalmente me falaram que você é famosíssimo no Paraná e no Brasil por fazer este prato aqui. Que prato é esse aí, prefeito? Esse é, em primeiro lugar, agradeço também a presença de vocês aqui na minha casa. É uma satisfação estar recebendo, né? Vocês aqui, é uma alegria muito grande. Esse prato, então, é a ovelha na panela. É, venho fazendo já há muitos anos ela, né? E tenho sido convocado aí para o pessoal do Clube da Sauna Clube aí também para fazer lá. Fizemos há poucos dias também. E esta semana também a gente já fez lá na fazenda dos meus irmãos lá no Paraguai, no qual eu faço parte também. Um cabrito na panela também. Nós fizemos na segunda noite agora. E tem diferença? Tem diferença a carne do cabrito com a carne da ovelha? Tem um pouco de diferença, sim. Ela é um pouquinho mais forte, né? Mas ficou também um espetáculo. A ovelha na panela, ela vem sendo feita aqui em Corbélia. Foi um dos pratos que a gente implantou, que eu implantei, que comecei a fazer um pouquinho para a família e acabou dando certo. Hoje as pessoas convocam a gente para fazer. E faço com maior satisfação, com amor e carinho, com certeza. Eu perguntei, Vanor, você fez mais de 100 vezes? Falou muito mais. Muito mais, com certeza já. Então tem... Fez nos botecos, por aí. Fez? Fez. Tem muita gente. Já tem gente me convocando para um bar aí. Ei, prefeito, você não veio mais fazer a nossa ovelha na panela, porque eu tenho que ir lá fazer para eles. Viu? E aqui tem 4 quilos de que parte da ovelha? Paleta e um pouco do caré da ovelha e também o pernil. E aí você colocou essas carnes, você colocou vinagre, água e alho, mais de uma cabeça de alho. Mais de uma cabeça de alho, aqui nos 4 quilos tem aproximadamente aí 2 cabeças de alho, né? E água e o vinagre. Isso ficou de ontem à noite para hoje, para ser feito aí, marinando ela, deixando aí com alecrim também em cima. Esse vinho é para cozinhar e esse vinho é para tomar, né? Ah, com certeza. Esse aqui é para acompanhar a panela, né? E esse é para tomar. Aí, com um prato bom desse, tem que tomar um vinho bom. Sem dúvida. Né? E na panela daí vai o cheiro verde, que é cebolinha e salsinha, vai o pimentão, vai o tomate e vai cebola. Primeiro você coloca a cebola em cima da carne, né? Primeiro a cebola, depois o tomate e o pimentão. Você é casado, como é que é o nome da tua patroa? Eugênia Aparecida Bernardi. Há quanto tempo você é casado? Há 42 anos. Você tem 2 filhas e 1 filho? 2 filhas e 1 filho. E 3 netos? E 3 netos. Netas, 3 netas. Ah, 3 netas? Netas, 3 netas. E aí... Nós estamos fazendo um merchandising de um chimarrão, chama Tio Mate. Mas você tem uma neta que toma, né? Lívia, a minha esposa também, Eugênia, o vô também, meu pai, José Bernardo, a gente sempre curta uma chimarrão. Seu José. Mas a minha companheira de chimarrão hoje é a minha neta, com 2 aninhos, já toma um chimarrão junto comigo. Ô, rapaz, então faz o seguinte, vamos para esse merchan, um intervalo, a gente já está voltando. Agora é a hora de nós falarmos dessa erva mate que é uma maravilha. Tio Mate, maravilha. Essa é a minha terapia. Esse chimarrão que é o Tio Mate é coisa de primeiro mundo. E toda vez que você compra um pacote de 1 quilo, vem um cupom desse que você, juntando os 10, você troca por 1 quilo a mais dessa delícia aqui. E você que é tomador de chimarrão, a senhora que é tomadora de chimarrão, tem que experimentar essa maravilha. Eu experimentei e aderi, hein? Eu vou aguardar você fazer o pedido, porque quem gosta de coisa boa, divide com os outros.